Oscar Schmidt é o recordista brasileiro de participação em Olimpíadas. Esteve em 5 Jogos Olímpicos e foi cestinha 3 vezes consecutivas. Foi o brasileiro do basquete que mais marcou pontos na carreira, quase 50 mil. Sem dúvida, ele é um dos maiores atletas de todos os tempos. Esse superastro encontrou um tempinho na agenda apertada para falar com a equipe de Acrítica nos estúdios da Rede Record. Começou o papo explicando por que ganhou o apelido de Mão Santa. No México, tinha um jogador fenomenal que se chamava Arturo Guerrero. E o apelido dele era Mano Santa, porque ele metia muita bola. O Álvaro José e o Juarez Araújo, repórteres, um dia falaram, mas se o México tem o Mano Santa, nós também temos o Mão Santa. E me apelidaram e foi uma coisa quase assim, sem pretensão nenhuma, mas isso foi pegando e virou um apelido que o Brasil inteiro reconhece esse apelido, que eu acho muito legal. Só que de Mão Santa não tem nada. É mão treinada. Ele marcou 338 pontos nas Olimpíadas de Seul. Aqueles jogos tiveram um gosto especial. Mas essa Olimpíada marcou uma era bonita dessa seleção, que jogou junto 8 anos, de 85 a 92, onde nós sempre disputamos as primeiras colocações de todos os torneios que a gente jogou. E coincidentemente, nessa Olimpíada, eu joguei talvez o melhor ano da minha vida na seleção brasileira. Ele treinou demais, mas também marcou demais. Foram 49.737 pontos. É muito ponto na carreira de um atleta, não é? É ponto demais, mas é o meu jeito de jogar, né? Eu jogava, era um fominha danado e qualquer arremesso para mim era bom porque eu treinava demais. Então, tantos anos jogando basquete, eu joguei basquete 32 anos, 26 anos como profissional. E nesses 26 anos, naturalmente, eu iria fazer muitos pontos. Então, fico orgulhoso porque tá cheio de jogador que foi melhor que eu, mas ninguém fez mais cesta que eu. Isso aí é um orgulho danado. Tanto talento foi reconhecido. Ainda na década de 80, Oscar foi chamado para a NBA, Liga de Basquete Americano. Mas ele não quis deixar o Brasil. As seleções eram consideradas amadoras. Então, se eu jogasse um jogo na NBA, eu não poderia jogar nunca mais na seleção brasileira. Eu ficaria desclassificado à vida. E foi uma escolha muito fácil de fazer. E Londres? O desafio agora é diferente, do lado de cada telinha. Entusiasmado, ele fala sobre a atual seleção. Nós vamos para a Olimpíada, torcendo muito para o Brasil, acima de tudo, e esperando que o Brasil cresça cada vez mais e primeiro faça uma boa Olimpíada, uma Olimpíada digna. Ninguém quer que o Brasil ganhe uma Olimpíada. Se ganhar, melhor. Mas que faça uma Olimpíada digna para que a gente possa ter de novo basquete jogando bem com a seleção brasileira. Povo do Amazonas, um beijão.